gente, tudo bem com vocês? Olha eu aqui para mais um vídeo e hoje, minha amiga, hoje a gente vai cuidar da pele, eu vou te ensinar várias receitinhas. Então, ó, já clica muito em gostei e se inscreve aqui embaixo para não perder mais nenhum vídeo e ficar por dentro de todos os conteúdos que eu trago aqui no canal. Então, meus enólogos, para o vídeo de hoje é um vídeo de cuidados com a pele. Então, hoje eu vou te ensinar vários truques, várias receitas, receitas caseiras que você não vai precisar gastar nada com isso. Então, minhas divas, vamos embora começar a cuidar da nossa pele. Então, para começar, eu sempre gosto de lavar o meu rosto. E a forma que eu mais gosto de lavar meu rosto é usar essas esponjinhas vegetais. Gente, isso aí é maravilhoso. Retira o que a gente não consegue retirar somente com a mão. Ela promove uma limpeza mais profunda. E é uma coisa extremamente baratinha, né, gente? Uma esponjinha dessa custa muito barato no mercado. Se a gente não encontrar por aí, né? Na verdade, eu vou lá na minha mãe e roubo de lá. Então, esse é o primeiro passo. Você usa um sabonete da sua preferência para o seu tipo de pele. Isso é muito importante lembrar vocês, porque um sabonete tem que ser específico para o tipo de pele que você tem. Igual eu tenho uma pele mais mista, onde a zona T é mais oleosa. No caso, tudo bem suada hoje. E então, eu preciso de sabonetes que me ajudam a diminuir esta oleosidade na zona T, mas não ressecando nas outras áreas. Então, se você tem a pele oleosa, se você tem a pele bem sensível, você tem que usar o sabonete específico para o seu tipo de pele. A segunda coisa que eu amo fazer, e assim, ó, é algo que dá uma diferença gigantesca na minha pele, é fazer a esfoliação. Nossa, tá alto. Você está ouvindo o pedreiro trabalhar? Que legal, né? Segunda forma é uma esfoliação. Eu sempre gosto de fazer esfoliação, mas esfoliação eu faço apenas uma vez na semana ou quando a minha pele está muito necessitada. A esfoliação serve para remover essa impureza, essa sujeira, essas pelinhas mortas. E a esfoliação vai ajudar a dar essa limpada na nossa pele, porque muitas vezes o sabonete não consegue retirar. Então, a esfoliação serve para dar aquela limpeza mais profunda. E por isso que você não pode fazer muito, porque senão pode prejudicar e machucar até a sua pele. Então, para a nossa receitinha de esfoliação, a gente vai precisar de uma colher de argila, meia colher de açúcar, uma colher de mel e o soro fisiológico até dar a consistência. Com o meu rosto já limpinho, eu venho aplicando essa misturinha na pele. Ela fica bem grudentinha. Você aplica por todo o seu rosto, fazendo movimentos circulares para dar essa esfoliada e ajudar na absorção desses ingredientes. Gente, a argila é maravilhosa para a pele, ela diminui manchas, ela ajuda no tratamento de acne. O açúcar também promove uma ótima esfoliação no rosto, gente, maravilhoso o açúcar. E o mel vai ajudar na hidratação. Nossa pele mais viçosa, mais bonita, deixar esse aspecto de pele hidratada. Aí eu deixo agir no meu rosto aí por uns 15 minutos. Depois eu lavo meu rosto normalmente. Gente, essa esfoliação na pele é super importante para dar essa limpada, para dar essa desobstruída. E antigamente eu quase não fazia isso, achava que era uma besteira. E na verdade é super importante. Então, essa esfoliação você pode fazer apenas uma vez por mês. E diferente das formas que eu uso a argila, desta forma a argila não seca, ela fica com esse efeito peguentinho na pele. E eu amei, sabe? Eu tô gostando muito de usar essa esfoliação desse jeito. Já tem algum tempo que eu tô fazendo. E a pele, assim, parece que dá uma. Ao mesmo tempo que eu tô esfoliando, ela fica aquele efeito sequinho na pele. Mas também ela fica hidratada, porque ela fica com viço, fica super macia de pegar. Acho que no vídeo não dá pra vocês perceberem assim, mas tocando na pele, olhando assim, gente, é uma diferença enorme. Isso tá me ajudando muito a controlar acnes, a diminuir cravos no meu rosto, porque eu sofro muito com isso. Então, isso tá me ajudando demais. No passo, a gente vai hidratar a pele. Claro que você não pode, não precisa fazer todos esses passos no mesmo dia, mas como eu quis gravar esse vídeo e mostrar pra vocês, eu fiz e o resultado na pele fica maravilhoso também. Para essa receitinha de hidratação, vamos precisar de apenas dois ingredientes. Então, para essa receitinha, você vai precisar de uma clara de ovo
e 2 colheres de babosa. Eu bato esses dois ingredientes como se fosse bater clara em neve, para ela ficar com essa espuminha que fica. Então, depois que o meu rosto já estava bem limpinho, eu venho aplicando essa clara com babosa no meu rosto. E, gente, eu deixo agir também por 15 minutos. A pele vai absorvendo, vai sugando. Deixa eu lembrar um negócio aqui para as queridinhas aqui do canal. Gente, a clara, quando você aplica no rosto, ela repuxa, isso é normal. Eu tenho uma prima minha, gente, que vem e fala: Tainara do céu, como você recomendou passar clara no rosto? Menina, o negócio começou a repuxar, já fui lavar, fiquei morrendo de medo. Gente, é extremamente normal isso. Clara, eu amo, já faz anos, anos, anos. Ó, desde quando começou só a espinha em mim, eu uso clara na pele. Porque ela ajuda muito no tratamento da pele, principalmente quando tá acneica. Isso ajuda muito. E ela também, por dar esse efeito de repuxo na pele, ela ajuda a prevenir envelhecimento precoce da pele, diminuir as linhas de expressões. Então, é maravilhoso. Só que, gente, repuxa mesmo, tá? Fique tranquila. Essa hidratação vai ajudar no clareamento da sua pele. Eu tenho bastante manchinha do sol. Clareia assim, surreal. Na hora que aplica, assim, ó, na primeira vez que você já usa, você vê a diferença enorme na pele. Diminui muito as manchas e também dá uma boa clareada nas espinhas. E agora eu vou te ensinar uma aguinha, amiga, que vai deixar a sua pele assim, ó, maravilhosa. Pra fechar com chave de ouro, né? Pra essa aguinha, a gente vai precisar de 50 ml de soro fisiológico. Meia colher de glicerina, meia colher de óleo de rosa mosqueta e meia colher de mel. Eu coloquei no borrifador para facilitar na aplicação na minha pele. Para quem tem receio de utilizar a glicerina, ela vai trazer a umidade da receita para sua pele e isso não vai ressecar a sua pele, não vai tirar a umidade da sua pele, então pode ficar despreocupado. Com o rosto limpo, você pode ir borrifando, isso você pode fazer qualquer hora do dia. O soro fisiológico vai ajudar a dar uma controlada no pH da nossa pele. O óleo de rosa mosqueta ajuda no tratamento da pele e você que tá aí, ó, se preocupada, porque tem a pele oleosa, pode se preocupar, amiga. Porque o óleo de rosa mosqueta, ele ajuda no tratamento, ele não vai deixar a sua pele muito oleosa. E também a glicerina serve para hidratar, né? Ela vai trazer a umidade do ar para nossa pele e vai deixar a pele muito mais hidratada. E o mel, né? Não preciso nem falar nada, porque o mel é extremamente hidratante e deixa um cheirinho maravilhoso na receita. A hora que você aplica aqui, aquele cheirinho de mel fica incrível na pele. Eu borrifo na minha pele e deixo a pele absorver, eu não enxugo, não faço nada, deixo a pele absorvendo ali. E você pode usar a qualquer hora do seu dia, amiga. Tá com calor, minha filha? Borrifa lá, ó. Pode aplicar no cabelo também, porque vai ajudar a dar muito brilho ao cabelo, você pode usar no cabelo. Então, ó, esse vídeo tá completo, né? Vai te tratar inteirinho. Eu gosto, gente, de deixar essa misturinha na geladeira, porque aí ela fica geladinha. E a hora que aplica no rosto, principalmente nesse calor que tá agora, gente, parece que faz assim, ó, é um refresco, sabe? Eu amo, amo, amo. Isso aí é bem conhecido como água termal. Então, minha linda, hoje eu vou te dar uma dica extra. Sabe esse produtinho que eu acabei de ensinar pra vocês? Você vai aplicar a hora que você for tirar a sua maquiagem. É isso mesmo, gente, ele vai te ajudar a remover a maquiagem. Então, é bem simples. Você pega esta aguinha e vai borrifar no rosto. Simples assim. Dá uma boa molhada no rosto. E aí, enquanto ele tá úmido ainda, a maquiagem vai escorrendo, né, amiga? Dá um desespero danado.
Você vem com o seu demaquilante, um algodãozinho. Vem com o demaquilante. Vou olhar aqui o algodãozinho. E aí você vai remover a sua maquiagem. E essa aguinha vai facilitar a remoção, olha. Já apliquei, olha aqui. Sai muito, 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 muito mais fácil. A máscara também, tudo, gente. É muito, muito, muito bom. Olha esse algodão. Vou vir com outro algodãozinho, porque aquele lá já era, minha filha. Gente, eu sofria muito com manchas na pele. E todas essas receitinhas estão me ajudando demais. A tirar essas manchas, a amenizar esse efeito de acne na minha pele. Então, assim, é maravilhoso. Todas essas dicas, até essa diquinha extra. Ó, já removi praticamente toda a maquiagem. Agora eu vou vir com mais um algodãozinho. Meu, tá ardendo. Pra só dar uma limpada, né? E essa é uma forma que eu tô gostando muito de utilizar essa aguinha. Porque facilita demais a remoção da maquiagem. Porque demaquilante é caro, né, gente? Sai totalmente. Olha aqui o algodão que eu usei. Tava com rebocão. Olha isso, gente. Sai muito, muito, muito mais fácil. Espero muito que vocês tenham gostado dessa dica extra que eu dei aqui no vídeo. Amiga, você que tem a pele toda detonada, toda destruída, acredite, se você começar a cuidar, a sua pele vai mudar muito. E foi exatamente isso que aconteceu comigo. Eu comecei a cuidar da minha pele, eu comecei a fazer esse tratamento e a minha pele, gente, hoje é outra surreal. Apesar de eu estar sofrendo por causa de hormônios, ainda saem muitas espinhas na minha pele. Mas depois que eu adquiri essas receitinhas no meu rosto, a pele melhorou assim demais. E eu só tenho coisa boa pra falar pra vocês. Sempre compartilhe esse vídeo com todas as amigas, porque amiga que é amiga, ó, ajuda a outra. Vamos todo mundo ficar com a pele saudável, sem precisar gastar. Porque vocês viram, são todas receitinhas super baratinhas, super caseiras, que dá um efeito, assim, maravilhoso na pele. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Além... Oh, misericórdia! Lindonas, corre lá no Instagram me seguir, que eu tô sempre avisando quando tem vídeo novo aqui no canal. Aguardo vocês aí, até o próximo vídeo. Um super beijo. Tchau!